E hoje de manhã, durante a assinatura do convênio entre a Prefeitura e a Fundação Educacional de Votuporanga sobre o uso aí do Centro de Zoonoses para as aulas práticas dos alunos do curso de Medicina Veterinária, o prefeito João Dado fez o balanço das obras que já foram realizadas e que estão em andamento em município. O Danilo acompanhou. Nesses 2 anos e meio de mandato, o prefeito João Dado já concluiu cerca de 80 obras. E hoje ele fez um balanço em relação a isso. É com ele que eu converso agora. Prefeito, 2 anos e meio de mandato, já cerca de 80 obras. Qual a sua avaliação? A minha avaliação é que o nosso governo tem se dedicado de maneira intensa, tem se dedicado de maneira competente, de maneira com capacidade para oferecer e entregar para a nossa população quase 80 obras, algumas ainda vão ser entregues agora proximamente, em 2 anos e meio de gestão. Para nós, um resultado extraordinário. E além dessas obras, Danilo, nossos queridos telespectadores da TV Unifev, o governo atual pegou 37 obras inconclusas do governo anterior. Nós já terminamos 25 delas. E todas no nosso governo estarão concluídas. Ou seja, o nosso governo terá feito quase uma centena de obras do próprio governo e terá concluído as 37 obras remanescentes do governo anterior. Dessa maneira, o sucessor nosso vai pegar a ausência de obras inconclusas, o que vai permitir ao governo futuro decidir de forma livre aquilo que vai fazer para a nossa população. Então, nós achamos que administrar é isso, é você eliminar os passivos, as dívidas, as obras inconclusas, fazer tudo o que tem que fazer dentro do seu governo, não deixando para o futuro um passivo, uma dívida, como nós pegamos. E outras já estão previstas? Outras obras estão previstas, eu vou dar um exemplo a vocês. O sétimo distrito é algo que está parado há muitos anos. E agora, nesse ano de 2019, graças ao apoio da nossa Câmara Municipal e graças a um trabalho competente através do qual nós conseguimos uma taxa de juros de financiamento inigualável, nunca antes alcançada, houve um chamamento público, uma disputa entre instituições financeiras, nós conseguimos uma taxa de juros que é praticamente menor do que a do BNDES. Então, nós conseguimos um sucesso, um fenômeno. E nós vamos fazer o sétimo distrito. A obra começa ainda esse ano e, dentro do nosso governo, estará conclusa. Ok, prefeito, muito obrigado pela sua entrevista. Com imagens de Carlos Nunes, Danilo Arroio Martins, para o TV O Jornal. É isso daí. Muito obrigado, Danilo.